noite. Boa noite. É com muita alegria que, em nome do povo de Serrinha dos Pintos, desejamos boas-vindas ao nosso pastor, Dom Mariano Manzana, ao nosso padre querido, Padre Possídio, a Padre Maciel, a nossa amada irmã Juliana, e a todos os caravaneiros que vieram de várias cidades. Eu gostaria que cada cidade que eu falasse, as pessoas se levantassem para a gente ver se realmente vieram. Porto Alegre. O Marizal. Severiano Melo. Itaú. Tabuleiro Grande. Rodolfo Fernandes. João Dias. Viçosa. Apodi. Frutuoso Gomes. Antônio Martins. Caraúbas. Patu. Governador. Paulo dos Ferros. Rafael Godeiro. Martins. Tenente Ananias. Lucrécia. Mossoró. Parnaíba. Piauí, que é a cidade da mãe de irmã Juliana. Felipe Guerra. Então, creio que aqui viemos para, de forma bem especial, viver este importante momento, que também é tema deste retiro. Quem sabe o tema? Reunidos um só corpo pela força da cruz. Efésios 2, versículo 16. Desejamos que vocês possam ser alcançados pela palavra de Deus para viver o amor e a unidade como irmãos. É motivo de render graças a Deus por tantos jovens que optaram por viver um carnaval diferente. Tenho a certeza que vocês fizeram a escolha certa por Jesus, o Mestre da nossa vida, para que juntos possamos dar testemunho do seu amor em nossas vidas. Peçamos a nossa Mãe, Maria Santíssima, que interceda por nossas famílias e por este encontro. Desejamos que esse carnaval possa lhe trazer muitas bênçãos e render bons frutos. Agora, para finalizar, eu queria que toda a comunidade de Serrinha se levantasse e que todos entoassem